Meditação para acalmar a ansiedade. Seja muito bem-vindo, bem-vinda a essa meditação. Tenha certeza que ela vai te ajudar muito e que é possível acalmar, serenizar esse medo, essa ansiedade, esse pânico, esse pensamento catastrófico dentro de você. Você não está só. É possível acalmar tudo isso, essa tempestade. Eu convido você a fazer com seriedade, a viver com seriedade essa meditação. Se possível, a faça com um fone de ouvido, em um lugar tranquilo, à meia luz ou com as luzes apagadas, sem estar executando outras tarefas, fazendo outras coisas ao mesmo tempo. Por esses breves minutos, não é uma meditação longa. Se permita viver só isso, fazer só isso. Eu saliento que essa é uma meditação cristã, que parte da fé e que suscita a fé. E saiba que nessa sua luta contra a ansiedade você não está só. Deus te ama e Ele está com você. Ele sabe da luta que você tem passado, das suas batalhas, a insônia, muitas vezes os ataques de pânico, o sentimento de solidão, os pensamentos catastróficos, negativos, a ruminação negativa, Deus sabe. Mas Ele te ama, Ele é a força que você precisa, a esperança, a paz. E com Ele você vai vencer tudo isso. Então se coloque em um lugar tranquilo. E coloque-se na presença de Deus. Porque essa meditação é uma oração. E diga-se de passagem que desde os primeiros séculos do cristianismo, os padres do deserto, os doutores espirituais, os doutores da igreja, sempre exerceram a meditação, focando a sua mente, a sua atenção nas coisas de Deus e fazendo os seus sentidos, suas emoções, seu pensar, sua vontade convergir para esse objeto único e plenificador que é o próprio Deus. Então, creia, saiba que muitas vezes a ansiedade nasce dessa divisão interior. A mente num lugar, as emoções em outro, a vontade em outro. Nós não somos inteiros no que fazemos. Então, a proposta agora é você, filho, filha, estar inteiro aqui. É aqui que você tem que estar. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Nós te invocamos, Espírito Santo de Deus. Vem, Espírito Santo. Venha ser o nosso diretor, o nosso condutor nessa meditação. Consagramos a Ti, Espírito Santo, os nossos sentidos, a nossa cognição, a nossa percepção, a nossa mente, pensamentos, desejos, instintos. Consagramos a Ti, Espírito Santo, a nossa vontade, todo o nosso ser, tudo que há em nós. Consagramos a Ti as nossas preocupações e medos, a culpa que sentimos, a confusão. Espírito Santo, em nome de Jesus, nos liberta agora de